Fala turma, estamos ao vivo para você aqui no YouTube, né? Sejam todos bem-vindos ao EPP Concurso, professor Edson Lima. Raciocínio lógico hoje, tá? Raciocínio lógico. Vamos falar, sabe de quê? Princípio da casa dos pombos, tá? Princípio das gavetas, regra das, gra... das gavetas, princípio... princípio da certeza, tá? Então, mais pra gente, princípio da Casa dos Pombo, uma disciplina, um assuntozinho bem gostosinho de estudar, bem gostosinho de estudar. Então fique atento e já vou começando a pedir a você que não está inscrito ainda, se inscreva no canal, deixe seu like, faça seu comentário, tá? E vem com a gente, tá? Porque eu vou resolver aí umas questõezinhas do princípio das Casas dos Pombo. Pessoal... É... Essas questões, tá? Outras pessoas já responderam, né? Já responderam, já, já tem gente aí comentando também, tal, aquelas coisas todas, mas eu gosto de fazer essas questões aqui a gente treinarmos, tá? Meus alunos treinarmos, treinar, você aí que tá em casa também, treinar também. E eu vou é, é, começar a fazer questões sobre esse assunto. Assunto recorrente, gosta de vir uma vez na vida em prova ali, então você tem que estar tá sempre atento para esse assunto, tá bom? Bora lá botar em tela? O que, que nós temos aí? A primeira questão, né? Primeira questão, raciocínio lógico, professor Edson Lima, tá aqui eu, né? Vamos lá, essa, né? Olha aí a primeira questãozinha, vou colocar aqui a canetinha, vamos lá Em uma gaveta, ó, há nove meias brancas, dez meias pretas e onze meias vermelhas O número mínimo de meia que deve ser retirada da gaveta, né, sem lhes ver a cor... Para ter a certeza. Gente, isso aqui é muito importante quando a gente está resolvendo o princípio da casa dos pombos, né? Por quê? Porque ele quer, pessoal, a certeza. Se eu quero a certeza, ele elimina qualquer tipo de dúvida. Qualquer tipo de dúvida. Porque ele quer que você tenha ações e na, na sua posterior ação tenha a certeza do que você vai fazer. Ou do que você vai é, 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 realizar. Tá bom? Aí ele diz o seguinte: qual é essa certeza que ele quer? Ele quer o seguinte: de haver retirado pelo menos duas meias pretas. Opa, Edson, o que, que eu devo fazer agora, Edson? Montar o esqueminha. Porque ele deu aqui, ó. Ele fez o seguinte: olha, eu tenho nove meias brancas, eu tenho dez meias pretas, que aqui é o nosso esquema, aqui, né? que ele quer que saia duas dessas, sejam pretas, de certeza. E ele quer 11 meias vermelhas, tá? Beleza, tranquilo, Edson. Eu já entendi. Só que o problema é: vamos lá, daqui ele quer ter a certeza que quando ele abrir as gavetas, as três gavetas que estão lá, duas sejam pretas, com certeza. Edson, o que, que eu faço agora, Edson, para ter essa certeza? Gente, vamos lá. Vamos imaginar que você agora tem três gavetas, tá? Uma, duas, três. Uma com nove meias brancas, outra com dez meias pretas e outras com onze meias vermelhas. Para eu ter certeza, pessoal, para eu ter certeza e tirar duas pretas daqui a do meio, a preta, tá? Imagina aí na sua vista. O que, que eu tenho que fazer? Pegar as piores hipóteses. Meu amigo, eu vou fazer o seguinte. Eu quero ter a certeza, né? Ó, onze meias vermelhas é a pior hipótese. Mais, tirar mais, nove meias brancas, certo? Beleza. Edson, três gavetas: nove meias brancas nove, e onze meias vermelhas. Tirei as vermelhas todas, ficaram só brancas e pretas. Tirei todas as brancas. O que sobrou, Edson? Só sobraram pretas. O que, que eu tenho que fazer, Edson? As próximas duas que eu retirar, eu tenho uma certeza que essa cor será preta. Beleza, Edson. O que, que eu faço agora? Somar, meu filho. 11, 9, 20 com 2, 22. É o gabarito, letra E. Fácil, cara. Fácil. Desse jeito, papai assim falando assim, né? Bem molinho, tá bom? Primeira questão resolvida. Pega a pior hipótese, tenha certeza que vai dar certo, tá bom? Vamos lá. Tem que ter a certeza. Olha a questão número 2: Amigos de colégio resolveram marcar um jantar e encontro depois de 10 anos sem se ver. Olha, compareceram 13 pessoas. Sobre elas podemos afirmar com certeza, tá? Sobre ela podemos afirmar com certeza. O que, é que nós podemos afirmar com certeza delas? Vamos lá. Gente, eu tenho lá 13 pessoas. 13 pessoas. Beleza. Ele diz o seguinte, pelo menos três são mulheres. que eu não sei se três são mulheres. Eu não tenho a certeza que pode ser só homens, tá? Pode ser só homens, pode ser misturado homens e mulheres, tá? Todos são homens, o mesmo pensamento, o mesmo pensamento. Aqui dá, daria para fazer por eliminação, tá? Pelo menos duas têm altura inferior a um. Não, cara. E se todo mundo tiver dois metros, 1,80m, 189 nove, como Edson, né? Então. Aqui não tenho, tá? Então só sobraria o gabarito letra D. Por quê? Pelo menos duas fases aniversário no mês. É, por eliminação logicamente que eu ia nessa, mas eu quero entender, tá? Se você quer entender, vem comigo, pessoal. Vem comigo. Vamos lá. Se você quer entender, vamos comigo aqui, tá bom? Vamos né? Só mudar aqui a cozinha para você entender melhor. Vamos lá. O que, que ele quer dizer, ó? Olha, Vamos supor. É, são 12 meses aqui. Janeiro, fevereiro, março abril, aí tá, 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 outubro, novembro e dezembro. São são 12 meses, tá? Digamos que aqui, ó, digamos que aqui, ó, a pior hipótese, a pior hipótese, pior hipótese. Uma pessoa faça aniversário no primeiro mês, a outra pessoa das 13, né, no segundo. Se eu somar tudo isso, no final eu tenho 13 pessoas Fazendo aniversário num mês diferente. Uma faz em janeiro, outra faz em fevereiro, outra faz em março, até abril, em maio, junho, julho, assim sucessivamente até chegar em dezembro. Então eu tenho 12 pessoas, aqui ó, 12 pessoas, certo? Nos meses do ano. São 12 meses, 12 pessoas. O próximo mês que virá, pessoal, independente que seja janeiro, fevereiro, março, abril, maio, eu vou até o quê? A 13 terceira pessoa. Aí digamos assim, ó. Vou fazer bem nesse cantinho aqui para você entender. Tá aqui mais, mais uma vez, daqui a, daqui a pouco eu apago. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. E aí vai. Aí eu tenho junho, até outubro, novembro e dezembro. Tá? Aí digamos assim: ó, uma faz aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui. Aí no final tem um 12, né? 12 pessoas aniversariando. A próxima pessoa, ó pelo menos duas fazem aniversário no mesmo mês. A próxima pessoa, ela só ela pode ser aqui, que já dá 13, pessoal. 13. Aqui eu tenho certeza que pelo menos duas pessoas fazem aniversário no mesmo mês, tá? Se eu pegar as 13 pessoas e contar, isso aqui, pelo menos a próxima vai fazer aniversário no próximo mês. Resolvido mais uma questão, né? Deixa eu apagar isso aqui, tá certo? Deixa eu apagar isso aqui que eu vou precisar desse espaço para para resolver as outras questões, tá bom? Mais uma questão resolvida, mas daria para fazer por eliminação, tá bom? Beleza. Questão de número 3, essa também é boa, né? Em uma gaveta, 7 pares de meias, cinco pares de meias, 5 pares de meias meia pretas, 7 pares de meia vermelhas, 10 pares de meias brancas. O, re, o, o, re, o retirados da gaveta, sem que veja a cor, para que certamente sejam retirados, pelo menos, Três pares de meia de cores diferentes. Agora que eu tenho cores diferentes, né? Beleza. Mas vamos lá. Vamos fazer o um esqueminha do mesmo jeito. Será que tem um espacinho aqui? Tem um espacinho aqui, tá certo? O que, que eu vou fazer, Edson? O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui um espaçozinho. Eu tenho o quê? Eu tenho cinco meias pretas. Tenho sete meias vermelhas e dez meias brancas. 10 meia branca, tá certo? Digamos o seguinte, pessoal, digamos o seguinte, são cores diferentes, tá? São cores diferentes. Se eu quero cores diferentes, eu vou pegar a pior hipótese. Qual é a pior hipótese, meu amigo? Eu tenho três gavetas, uma com uma cor branca, uma com cor vermelha e outra com cor preta. Eu quero que as cores, né, três pares sejam de cores diferentes. Quando eu tiro aqui, ó, dez pretas, dez brancas, perdão, né? Esses dez aqui, ó. Quando eu tiro sete vermelhas, sete vermelhas, automaticamente eu já tirei uma cor diferente, eu já tirei outra cor diferente, mesmo tirando tudo, né? Mesmo tirando tudo. A próxima que eu tirar, aqui, a próxima que eu tirar, só pode ser qual, qual cor? Só pode ser preta. E é diferente ou não? Então eu tenho uma diferente, outra diferente, e a próxima que eu tirar vai ser diferente. Então eu tenho. 10 mais 7, 17, com 1, um 18, gabarito, letra E, cara. Gabarito, letra E. Entenderam? Tranquilo, gente, para fazer isso, tá? Por quê? Porque eu tô pegando todas as gavetas, tá? Olha, ele quer cores diferentes. Meu amigo, bastava eu tirar uma preta, uma vermelha e uma branca. Mas, meu amigo, não tem como, tá tudo misturado lá nas gavetas. Eu tô sem ver as cores, eu não sei, eu tô, tô imaginando, eu só tô imaginando. Eu não sei quais são as cores que estão lá. Aí, de repente, eu tiro uma branca. Aí eu vou lá e outra branca. Opa, já acabou o problema. Mas vamos lá. Mas se eu tirar assim, olha, ó, ó, tirei 10 brancas aqui. Beleza. Só sei que agora tem vermelhas e tem pretas. Eu quero as duas que vem agora. Que vem uma vermelha e que vem uma preta. Qual é o melhor? Vou tirar as 7 vermelhas. Opa, já tem uma, uma branca e uma vermelha. A próxima que eu tirar, dependente de que quantas vezes eu tirar, só pode vir. Agora preta. Então eu vou ter as três cores diferentes. Três cores diferentes. Então eu vou somar. 10 com 7, 17 mais 1, 18. Gabarito. Letra, letra E. 18. Tá bom? Tranquilinho? Vamos para mais uma? O número mínimo de pessoas é um grupo para que se garanta que necessariamente haja 7 delas que fazem aniversário do mesmo mês do ano. Gente, essa aqui é uma boa. tá? Essa aqui é uma boa. Por quê? Porque aqui você vai ter. Deixa eu ver se eu vou, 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 vou tirar aqui, vou me tirar daqui da tela para eu desenhar lá daquele outro ladozinho. Até eu coloquei pouco espaço, mas tudo bem. É... Vamos lá, deixa eu me tirar aqui da tela para eu tentar colocar vocês aqui de novo, tá bom? Vou sair da tela aqui para eu desenhar daquele outro lado lá. Aí o que, que eu vou fazer agora, tá? Ele está dizendo o seguinte: o número mínimo de pessoas em um grupo que se garanta que necessariamente haja sete delas que fazem aniversário no mês do ano. Vamos lá. Eu vou desenhar bem aqui desse ladinho. Você tem que entender o seguinte, ó. Mesmo esquema. Janeiro, fevereiro, março, abril, aí tanta, tá, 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 Outubro, novembro e dezembro, tá? Os 12 meses, tá? Aqui eu tenho 12 meses do ano. Tenho 12 meses do ano. É, isso ficou fácil, né? Beleza, fica. Por que, que fica? Porque eu tenho os 12 meses do ano. Aí eu vou fazer o quê? Eu quero que sete delas, sete delas façam aniversário no mesmo mês do ano. Digamos na pior hipótese, na pior hipótese, eu tenho uma pessoa que faça em janeiro, tem uma pessoa que faça, outra pessoa que eu faça em fevereiro, outra pessoa que eu faça em março, outra em, em abril e assim sucessivamente, tá? No final aqui, gente, no final, se eu pegar os sete meses, eu vou ter sete. Só que os sete passam da minha conta. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um mês antes. Um mês antes para quê? Porque é o próximo mês que vier, independente da pessoa que faça o aniversário, ela vai fazer, a, a, aquela sétima pessoa vai fazer o mesmo aniversário das outras. Por quê, Aí eu faço assim, 12 vezes 6, né? 12 vezes seis, seis vezes 2, doze. Vai 1, um, 6 vezes 1, um, 6 e 1, um, 7. Mas a próxima pessoa né, vai dar quantos? 73. 73, gabarito, letra E de novo, né? Gabarito, letra E de novo. Entenderam? Entenderam? Eu sempre pego um mês antes, sabe, tá, pessoal? Por que, que eu pego um mês antes? Porque aquela que passar um mês antes vai pegar diretamente o que você está vendo. Vendo. Como assim é? Diz assim, ó. Entenda. Eu peguei lá 72, eu, eu multipliquei 12 vezes 6. Que a próxima pessoa que passar do sétimo, pessoal, próxima pessoa é só mais um, independente seja uma, duas ou três, é a sétima pessoa do grupo, tá? É a sétima pessoa do grupo. Então fica 72 mais 1, 73, gabarito, letra E. É. Mais uma resolvida, né? Vamos mais uma? Vamos mais uma. Questão de número 5, né? Questão número 5. É... Numa confraternização de fim de ano, uma empresa oferece um prêmio ao funcionário que acertar o seguinte desafio: qual o número mínimo de pessoas que deve haver num grupo para que se possa garantir nele que há pelo menos 11 pessoas né, nascida no mesmo mês para ganhar o prêmio? O vencedor deveria concluir que o número mínimo de pessoas é. Eita, é a mesma coisa. ó. Vamos lá: qual o número mínimo de pessoas que deve haver num grupo, certo? Que possa garantir que há pelo menos 11 pessoas nascidas no mesmo mês. Olha, janeiro, fevereiro, março. Um, dois, três aqui. Outubro, novembro e dezembro. Meu amigo, ele quer a mesma coisa. Eu tenho 12 meses, né? Ó, ele quer 11 pessoas. O que, que eu faço, Edson? Eu vou sempre tirar o, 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 o número mínimo, né? Se ele quer 11, eu vou, eu vou multiplicar por quanto? Vezes 10. Que dá quanto? 120. O próximo, que, ó, se eu já multipliquei por 10, ele não quer 11, né? Ele não quer 11? Mais um, certo? 121. Gabarito letra B, cara. Gabarito letra B. Aqui você, eu acho que você entendeu. É o mesmo pensamento. Tá bom? Vamos mais uma questão? Tá terminando. Vamos mais uma questão, tá? Aí é do, a do Jorge. Jorge guarda as blusas em uma gaveta das, dos, do seu armário. Então. É, estão na gaveta cinco blusas pretas sete amarelas quatro verdes uma rosa três vermelhas eita e quatro azuis meu deus do céu vou logo montar esse negócio né vou logo montar então o Jorge faz o seguinte o Jorge tem aqui pessoal o Jorge tem cinco blusas pretas sete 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 blusas amarelas quatro quatro verdes uma rosa, uma rosa e três vermelhas, três vermelhas e quatro azuis. É blusa demais, né, não? É blusa demais. Beleza. Certa noite no escuro, né? O Jorge retira algumas blusas da gaveta. O cara vai lá e tira uma, uma blusa da gaveta. Qual o número mínimo de blusas se ele pega por Jorge a fim de ter certeza, certeza, que foram retiradas ao menos duas blusas da mesma cor? Eita, pau! Vamos lá. Isso. Meu amigo, vamos lá. Eu, eu, eu tô fora aqui da tela, mas eu quero que você agora olhe para mim. Eu quero que você olhe para mim de novo aqui, porque eu vou voltar para a tela. Vamos lá, meu patrão, vamos lá. Quero dizer o seguinte para você. O cara lá tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis alternativas lá de blusa. Ele tem cinco pretas, sete, é, sete amarelas, quatro verdes. Então, tá uma porrada de blusa lá. Ele quer, um dia lá... É, no escuro, no escuro, né? Na, dentro da gaveta ele pegue duas cores do mesmo jeito. Duas cores da dessa porrada de blusa que ele, ele tem aí. O que, que ele deve fazer, cara? Meu amigo, ele tem que tirar uma de cada cor, certo? Que a próxima que ele tirar, a próxima que ele tirar, vai ser a mesma, vai ser a, a cor, uma das cores repetida, independentemente da cor. Como assim, Edson? Vamos lá, vamos lá, olha. Digamos que o Jorge aqui, ó. O Jorge aqui tirou uma dessa. O Jorge tirou uma dessa. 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 É disso aqui, o cabo é azalado, né? não é? É. O cabo é pegar todas as cores, não tirar duas da mesma cor. É, eu tô pegando a pior hipótese do cara tirar uma de cada cor diferente. Aí é o seguinte: a próxima que ele pegar, pessoal, a próxima que ele pegar, meu amigo, independente da cor. Vai ser uma repetida. Digamos que ele já tirou essas aqui todas, né? Aí ele vai lá e tira de novo na gaveta, ele tira uma, uma, uma preta. Ó, duas cores, duas cores iguais, né? Da mesma cor. Não, mas ele não tirou a preta não, ele tirou uma, uma, uma amarela. Opa, duas cores iguais. Não, mas ele não tirou isso não, ele tirou uma, uma vermelha. Ó, mas sempre vai ficar na pior hipótese. Então tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, mais uma, sete. Então, gabarito 7, letra D. Gabarito 7, letra D. Ah, Edson, eu estou entendendo, tá gostoso. É, é assim mesmo, tá? É assim mesmo. Deixa eu, deixa eu apagar agora isso aqui. Deixa eu apagar agora isso aqui para ficar legal aqui, que eu vou precisar desse espaçozinho agora para a gente responder a nossa última questão, né? Para encerrar esse blocozinho, certo? E você aí que não se inscreveu, inscreva-se já! Tá bom? E venham fazer parte aí da nossa equipe, nossas aulas todo dia aqui no YouTube. Em uma escola, né? Há somente, há somente uma turma para cada série fundamental, do primeiro ao nono, é, são as séries. Em cada turma tem, temos 40 alunos ou mais alunos, né? Todos os alunos dessa turma e apenas dessa turma estão no pátio. Agora, qual o número mínimo de alunos que escolhido aleatoriamente garante a escolha de que pelo menos quatro alunos de uma mesma turma? Cara, o mesmo esquema, cara. Aí a gente, é, nós estávamos fazendo com o mês do ano, a gente vai pegar o seguinte. A gente vai pegar primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, quarto ano, quinto ano. Lá no final, nove, nove, o nono ano, né? Beleza. O que que eu tenho aqui? Eu tenho nove. Edson, o que, que eu faço? Se você já pegou o esquema, cara, é bem fácil. Volta só um, né? Nove. Eu vou fazer o seguinte. Se você pegou aqui, ele quer quanto? Ele quer quatro. Eu vou pegar três, tá? Vou pegar três, porque ele quer quatro alunos. Né? Ele quer quatro alunos. Eu vou fazer esse esquema como? Edson, eu vou repetir aqui. Eu, eu iria repetir o quê? I, repetir de novo. Primeiro ano, mais um. E repetir. Quatro vezes? Não, eu faço logo direto. Porque a próxima tentativa, gente, 9 vezes 3, 27, mais 1, um, 28, tá? 9 vezes 3, 27, mais 1, um, 28. Então, gabarito, letra D. Gabarito, letra D. É tranquilo, pessoal? Tá tranquilozinho? Então, aí, pessoal, é muito tranquilo. Deixa eu sair do meio aqui, né? Que eu fiquei no, na, na, na hora da conta, eu fiquei aí no meio, tá aí para você entender, né? Para você entender. Deixa eu ver aqui a galera aqui que estava aqui comigo. Essa aula tá exclusiva, mas o link tá liberado aí, né? O link tá liberado, só para você entender melhor. Beleza? Tranquilo? Show de bola. Então, vamos lá. Gente, quero agradecer você de coração. Fiquem com a gente, nós estamos aí, né? Princípio da Casa dos Pombos, resolvidas algumas questões, tá bom? A gente agradece a você a sua participação e não se esqueçam, não se esqueçam, não se esqueçam mais uma vez, né? Não se esqueçam mais uma vez que de se inscrever no canal é, inscreva no canal, sim, deixe o seu like, curta com a gente as nossas aulas. Gente, eu vou indo. Grande abraço, APP é Concurso Presencial que mais aprova no interior do estado. Tchau!